Maria Clementina acabaria por seguir uma carreira profissional em boa hora no Teatro de Animação de Setúbal, depois de uma outra experiência na Teia, enquanto eu seguiria outros caminhos de uma outra missão. São estes os momentos que mais recordo, que pertencem ao passado. Como diz o grande poeta espanhol já atrás referido, António Machado, ao volver lá à vista, atrás se vê lá a senda, que nunca se há de volver a pisar. Mas projetando o futuro, iremos também com António Machado. Caminante, não há caminho, se há se caminho a andar. Muito obrigada e eu espero... uma menção honrosa em Nova Lisboa, Angola, chamado Menino de Patrão. Negra que canta embalando menino, negra que chora se menino chora, negra que sofre hoje a toda a hora, negra que balança o seu corpo cansado, enquanto que menino de patrão dormindo encosta a cabecita de olhar cerrado ao peito da negra que canta sorrindo. Balumba, balumba. Negra que adora seu menino branco, negra de coração palpitante e louco, negra que cantando vai sofrendo um pouco, pensando em João preto da Sanzala, que disse na véspera que queria amá-la. Mas negra tem segredo em sua alma branca, negra tem um sonho escondido no peito, sonho que é maior que a selva palpitante, que vibra em toda ela e na voz cantante, e cai pela face negra em lágrimas de espanto. Negra, olha, menino que aperta o seio, menino de patrão, menino que ela adora e canta. Balumba, balumba, ah, enquanto a alma chora. Ah, negra, negra, negra. Mais um poema chamado Fumo. Nas espirais do fumo do teu cigarro cavalgam montes de ilusões, quimeras azuladas que se perdem no infinito, curvas que se desfazem como as ondas, figuras imprecisas de sonho e pesadelo. Lembram desertos áridos, imensos, mares encapelados, nuvens correndo no céu em pedaços esfarrapados, bailados diáfanos de denso mistério, cascatas, oásis, planícies imensas, vidas inquietas, bênçãos, maldições. No fundo do teu cigarro, eu vejo perdidas as minhas ilusões.